Olá, hoje são passados 4 dias de janeiro de 2016 e é o professor Fernando quem vos fala. É com um sentimento de muita honra que hoje eu gravo o primeiro áudio-vídeo de 2016, o primeiro áudio-vídeo da nossa série de conversas ao pé da fogueira. E quero convidar você a uma reflexão. Pense assim sobre 2016. Em 2016 existem 365 dias. São 365 lições para se tirar do ano de 2016. Cada lição segue um formato geral, mas sempre as lições de cada dia incluem você e apresentam a você um desafio de vida pessoal e profissional. Todos difíceis de superar. Mas se cada dia te dá um desafio, cada dia também te dá uma forma, uma alternativa de abordagem para enfrentar e superar esse desafio. Cada dia te dá uma sugestão ou te mostra uma conduta específica para lidar com o assunto. O que precisamos é enxergar as alternativas, escutar a voz do dia e acelerar a aplicação da solução indicada imediatamente. Eu posso até dizer, além de acelerar, aplicar imediatamente. É o sexto sentido desenvolvido ao extremo. É fato que os dias são independentes um do outro. Você pode vivê-los em ordem, um depois do outro, ou você pode até pular alguns dias. O que você ou eu não consegue é usar os 365 dias como um índice de leitura. E aí tentar escolher a cada dia os desafios que vão vir, as dificuldades que vão ser apresentadas e a lição que mais se aplique, aquela que mais você gosta, à sua situação atual. Nunca se inicia um ano pelo último dia. Sendo assim, a ordem da nossa vida, a ordem em 2016 é: comecemos fazendo agora o que estiver ao nosso alcance. Não podemos começar um processo pela etapa final. Devemos começar pela primeira etapa. E ninguém é exceção. Pense, na verdade, toda a gente, todo o mercado, todos os dias vão te apresentar potenciais que ainda não foram desenvolvidos. Potenciais de negócio, potenciais de satisfação pessoal. Nós vamos enxergar esses potenciais, essas possibilidades, quando tivermos a convicção de que podemos fazer tudo aquilo que o Criador disse que poderíamos. E, portanto, eu quero que você acredite. Em 2016, o desenvolvimento do potencial pessoal e de mercado precisa ser a busca prioritária de cada um de nós. Sempre. Para isso, para facilitar, vamos usar as lições do dia e enxergar e escutar. Mas eu devo alertar, enxergar e escutar não será suficiente para prosperar. Precisaremos ter a ousadia de dar um passo de fé, acreditando, imaginando, planejando e inspirando, pois é assim que nada será impossível e tudo iremos conquistar. É assim que faremos a obra necessária para desenvolvermos nosso potencial. Para encerrar essa conversa ao pé da fogueira, a primeira de 2016, eu quero que acreditem. Sonhar, imaginar, planejar, inspirar e comunicar constrói as ações do nosso trabalho, as ações da nossa vida. Ações que vão se unir ao lema fé, família e carreira.